Olha aí. Olha o gelo. Rapaz, olha gelo. Aqui. Olha. Rapaz, olha aqui. Tá menos grau aqui, hein? Ó. Rapaz, do céu, capim. Gelo. Olha aqui. Rapaz. É doido, mano. Rapaz, nunca vi um negócio desse não, mano. A folha do capim, olha o capim. Ui. Rapaz, aqui. Pedra de gelo, nunca vi um negócio desse, mano. Três estralando de gelo aqui, ui. Ó. Nossa, velho.